um pouquinho sobre o andamento das obras. A grama já está comprada. O sentimento é da realização de um sonho, né, que é um sonho coletivo. É um projeto de longo prazo, no Vasco, não é um projeto de um ano, de dois anos. Fala, torcida vascaína! Hoje nós estamos aqui no nosso CT para acompanhar a chegada dos módulos e falar um pouquinho sobre o andamento das obras. O sentimento é da realização de um sonho, né, que é um sonho coletivo, um sonho do vascaíno. A estruturação, né, do espaço físico que vai abrigar o nosso time, a nossa equipe, os nossos profissionais, isso é bastante gratificante, né, e traz muita alegria, não só para mim, mas acho que para todo o vascaíno. Na realidade, esse processo começou quando nós estruturamos o nosso projeto de gestão. Nós tínhamos o entendimento, como venho do futebol e militei muitos anos no futebol, sei da importância de ter um centro de treinamento, entendo que essa é uma ferramenta fundamental para que a gente consiga ter bom desempenho no futebol. Tão logo assumi a gestão do clube, eu comecei a procurar as autoridades municipais no sentido de buscar um terreno que pudesse abrigar o nosso CT. Foi um trabalho árduo que contou com a contribuição de muitas pessoas, em especial o vereador Alexandre Esquerdo, que nos aproximou da prefeitura. Fizemos um mapeamento de todos os terrenos da cidade do Rio de Janeiro que eram possíveis de serem cedidos para o clube e, ao final, nós entendemos que esse aqui era o melhor espaço, o que tinha não só uma dimensão adequada, mas uma forma que pudesse abrigar um centro de treinamento. Na realização do projeto, na construção desse projeto, eu procurei envolver os profissionais ligados ao futebol, profissionais do departamento médico, da fisioterapia, da administração, da fisiologia, para que a gente pudesse ter um CT muito bem pensado. Passamos então a planejar, a pensar na maneira de viabilizar isso, dadas as dificuldades financeiras do clube. Né? Entendendo a história do clube, entendendo o engajamento da nossa torcida, né? A nossa história demonstra isso, né? Já na construção de São Januário. Então nós partimos para um projeto que havia o envolvimento de todos, da direção, da torcida e dos próprios atletas. E hoje a gente vê esse projeto aí começando a aparecer, a ficar de pé. Eu lembro da primeira vez que estive aqui, um terreno que muitos não acreditavam que pudesse daqui sair um CT. Um terreno, aqui onde nós estamos, está mais de 2 metros do que era antes, né? Existia, esse é um terreno alagadiço. E foi preciso aterrar toda essa área com mais de 2 metros de aterro. Então, entravam aqui por dia mais de 50 caminhões de aterro. E graças a um trabalho árduo que enfrentou essa pandemia, que passou por cima dessa pandemia, nós hoje estamos aqui. Esses foram os primeiros módulos que chegaram. A partir da próxima semana a gente já começa a receber também os módulos da construção principal, onde a gente vai ter espaço para academia, fisioterapia, departamento médico, todo o espaço de trabalho e convivência dos jogadores, comissão técnica. E além das áreas de apoio, como vestiário, refeitório, sala de salas técnicas, sala da Vasco TV, que esse foi um ponto sempre muito, muito reforçado pelo presidente Campello, a importância da Vasco TV, que esse é um caminho muito importante para o futuro do clube, a tendência. Então a gente vai ter um espaço específico só para a Vasco TV, para poder operar, e aí vocês, cada vez mais com qualidade, oferecerem essas informações para os vascaínos. E em termos de outras etapas, além da chegada dos módulos, o que, que o torcedor já pode ver de diferente também tomando forma aqui no CT? A gente já tem, vocês devem estar vendo aí nas imagens, né? A gente já tem aqui
todo o campo, toda a área dos campos preparada para receber a grama. A gente já executou também todo o sistema de drenagem e de irrigação. Então a irrigação está pronta, faltando só as ligações elétricas. E assim que a gente tiver a ligação de água também preparada, a gente já vai estar apto a receber a grama, porque eu não posso plantar a grama aqui sem ter a água já funcionando. Então isso é só uma questão de acertos finais, aí, detalhes nesses sistemas, para a gente poder receber a grama. A grama já está comprada, a grama já está reservada lá na fazenda de produção da grama. Ela vai ser plantada em rolo. Então é só uma questão da gente ter essa liberação para o plantio aqui no CT para poder trazer e receber essa grama e já ficar verdinho. Eu já começa a ficar com aquela cara mais verdinha, com aquela cara de centro de treinamento de fato. A concepção, é importante a gente frisar e tocar em alguns pontos assim, de como nasceu o projeto, né, como foi concebido o projeto. A gente está agora entregando só uma primeira etapa. Essa é uma primeira etapa de um projeto que ele é bem maior do que essa primeira parte. O projeto completo, ele é aproximadamente 3 vezes o tamanho dessa primeira área. Nesse projeto completo, aí a gente vai ter 6 campos, vai ter um mini estádio, vai ter uma estrutura completa para profissional e também algumas idades da categoria de base. Num primeiro momento, esse é um projeto muito grande para ser desenvolvido. Então, qual foi o planejamento? A gente, num primeiro momento, entrega 2 campos e uma estrutura temporária. Essa estrutura temporária, depois, ela fica onde, no futuro, vai ser o lugar de mais um dos campos do projeto final. E aí depois a gente desloca essa estrutura temporária para uma outra instalação do clube. A gente não vai perder isso que está sendo construído aqui. Isso depois é transferido para um outro centro, para um outro local do clube. Então, imediatamente após a conclusão, a entrega dessa primeira etapa, a gente já começa a trabalhar nas etapas seguintes. Esse é um projeto de longo prazo do Vasco, não é um projeto de 1 ano, de 2 anos. A gente conseguiu realizar isso aqui só em 1 ano. Né? Se a gente se lembrar, o lançamento foi em agosto do ano passado. E a gente está agora ainda em julho e já muito próximo da entrega da obra. Então, em 1 ano foi o que a gente já consegue entregar para o clube, para o departamento de futebol já poder utilizar. E aí depois a gente tem a sequência, com a continuidade do aterro das outras áreas, com a continuidade do cercamento do terreno, com os muros e também aprovações e desenvolvimento do projeto definitivo, do projeto completo. A gente sabe que a história do Vasco, ela é marcada com diversos feitos. E esse é mais um deles que com certeza vai marcar a história do Vasco. Então, se a gente pudesse marcar a história do Vasco nesse momento, partindo do CT, o que ele vai significar para o Vasco a partir de hoje? Eu acho que ele é um marco, um novo marco na história do clube. Como eu disse, nós construímos o São Januário a partir do movimento das doações da torcida. Esse CT alça o Vasco a um nível mais elevado dentro do futebol, com um CT moderno, capaz de oferecer todas as condições, não só para os jogadores, mas para a comissão técnica. Então, acho que isso lança o Vasco para o futuro. O Vasco vem de um período longo em que não teve uma evolução, a evolução esperada, e a gente traz o Vasco para o século XXI. A gente coloca o Vasco novamente no rumo certo.